de noite nós estamos no ar, pessoal. Vamos falar de política, vamos falar de coisa séria agora. A mulher maçã fez um protesto contra o preço do feijão. Olha que engajada ela é. Uma coisa é certa, essas fotos mostraram bem o pacote, né? O feijão eu não quero nem imaginar onde tá. Põe de novo a foto. Ela faz bem protestar, porque eu não tenho dinheiro pra comer isso aí, não. Tô falando do feijão. E põe de novo a foto, porque, olha, é praticamente uma feijoada. Rabo e feijão, tudo ali. Um trio assaltou um poço de gasolina e ficou sem combustível na fuga. Tudo bem, não é o primeiro que assalta a Petrobras e fica pelo caminho, já aconteceu antes. Mais crimes ainda! Os notebooks da Arena Olímpica estão sendo furtados pelos próprios seguranças do evento. Quando pego, um segurança falou, ué, mas eu sou segurança, eu ia segurar isso aqui embora, era isso. Esse foi o maior roubo de patrimônio público nessas Olimpíadas, depois da própria Olimpíada, é claro.